Roger. Eu acho que tem direito! No 3, no 3! O arremesso de você, vamos lá! 1, 2, 3! Vocês podem mais, hein? Vocês podem, claro! Vocês podem! Só capaz de mais, claro, claro, claro! No 3, no 3! O arremesso de você, vamos lá! 1, 2, 3! Tá vendo? Isso aí. Não prepara pro campeonato. É isso aí. Vamos lá. Alô, meu povo de Padre Miguel! Vamos lá! Eu não escutei direito! Vamos lá! Vamos junto no 3! Thank you.
Thank you.
Resistência em nosso chão. Se acaso você chegar,
Bye.